apesar da aprovação da suplementação de mais de 19 milhões, profissionais da área da saúde aqui de Santa Cruz do Capibaribe estão sofrendo para receber os salários, aquilo que é de direito. Estão sofrendo aí com cortes na folha de pagamento. A gente recebeu a metade do nosso salário de novembro. Não tem como a gente saber exatamente se foram as gratificações, a insalubridade, o que foi que veio faltando, porque eles não disponibilizaram dos contra-cheques. Teve a reunião, né, com a Câmara de Vereadores para a liberação dos 19 milhões e imediatamente seria pago os salários de todos os funcionários da saúde, médicos, enfermeiros, técnicos, a equipe do NASF, enfim, todos. Porém, na mesma sexta-feira saiu os nossos salários, porém sem as gratificações, que é de direito nosso, como também sem os 20% da insalubridade. Era para entrar 40%, só entrou 20%. Vamos até a Secretaria de Saúde buscando nossos contra-cheques, porém a gente ficou lá até eu acho que umas 9 e pouco da manhã. E nenhum funcionário veio para nos recepcionar, ou até mesmo impedindo que a gente entrasse em contato com o pessoal para pedir alguma explicação. Então, fomos até a Procuradoria para buscar nossos direitos. E agora tem os nossos representantes de enfermagem da equipe do NASF, que está juntamente com o prefeito e o secretário de Saúde, para ver como é que isso pode ser resolvido. E nós, profissionais daqui, estamos cansados de ser tão maltratados. E é um descaso com o profissional. Aqui é um descaso, profissional e com o paciente também. Mas falando enquanto profissional, a gente merece respeito e dignidade para trabalhar. É o mínimo que a gente espera. E assim, salário, minha gente, salário é o mínimo, a gente precisa pagar a conta. A gente precisa do salário para sobreviver. A gente não vem trabalhar porque trabalha por amor só, não. A gente trabalha com amor, mas a gente precisa de salário. E não receber, quando receber o salário, receber faltando, isso não existe. A situação da UPA de Santa Cruz é que depois que passaram as eleições, muitos funcionários foram demitidos, certo? Sem nenhuma explicação, sem nenhuma justificativa, e simplesmente o quadro foi reduzido. Pegaram os pacientes de Covid, que eram atendidos em um hospital de campanha, jogaram os pacientes aqui dentro da UPA, e os profissionais, e os outros pacientes que não têm suspeita de Covid, estão tendo contato todo o tempo, então é um verdadeiro caos. Depois começou o atraso do salário dos profissionais, a categoria resolveu paralisar os atendimentos, só realmente atendendo o que fosse de extrema urgência e emergência. E assim a gente vem fazendo. Hoje, quando a gente chega na UPA para trabalhar, está faltando equipamentos básicos de trabalho, como por exemplo máscara, que a gente precisa para trabalhar. Lençol para paciente já não tem faz tempo, e aquele verdadeiro caos que já se estende aí de muito tempo, né? Sendo que a gente chegou numa situação que está precária e que a gente não sabe mais o que fazer nem a quem recorrer. Por quê? Salários atrasados, a maioria do pessoal, quando liberou o salário de sexta-feira, de quem é efetivo, sendo que quem é contratado também trabalha como um efetivo, então deveria receber igual, é o mínimo que a gente espera. Os efetivos que receberam veio com desfalque o salário. Né? A gente continua em pandemia, inclusive voltando à segunda onda de pandemia em Santa Cruz e região. E o que é que a gente tem? A gente tem um desfalque, uma gratificação que a gente chama de insalubridade pelo risco de trabalho. Simplesmente o prefeito foi lá e tirou. E a gente não consegue falar com ninguém, não existe satisfação, não existe nada. A gente está sem o que fazer. O que é que a gente está fazendo? Continua as atividades da UPA paralisadas, certo? Até o sindicato nos orientar melhor o que é que a gente vai fazer, certo? Para poder resolver essa situação. A população de Santa Cruz precisa ser corresponsabilizada também, porque é quem elege o gestor. Né? Foi a forma que a gente encontrou de chamar a atenção para a gente, para a nossa necessidade. A gente parar. Até porque equipamentos de limpeza, equipamentos, produtos de higiene para a gente poder trabalhar não tem, não está faltando. Então a gente precisa disso, a gente precisa que agora a população também fale por nós. A Prefeitura de Santa Cruz do Capibaribe, através da Secretaria de Saúde, informou em nota que não há motivos justificáveis para a eventual paralisação do atendimento da UPA 24 horas, já que, de acordo com a nota, os servidores desta unidade de saúde receberam salários desde a última sexta-feira 11. Já em relação aos descontos nos salários dos enfermeiros, a nota informa que houve um equívoco no programa de pagamentos com relação às gratificações legais e que a falha já está sendo corrigida, para que o mais rápido possível a situação seja resolvida. No tocante às ambulâncias do SAMU, a Prefeitura informou que o serviço não foi desativado, porém que as ambulâncias estão em manutenção e logo estarão disponíveis para atendimento da população. Postos de saúde também pararam.
o SAMU está como está e a UPA a gente não pode parar, porque por lei a gente tem que manter uma porcentagem funcionando, e a gente está fazendo isso, porque quem chega com risco iminente de morte a gente atende, óbvio, né? Idoso, a gente continua atendendo e tal. Estamos esperando agora, acredito que o sindicato deve estar em reunião lá com a Secretaria de Saúde, não sei, é para ver as orientações que vão nos dar, para ver como que a gente vai fazer isso, é que a gente quer fazer tudo de maneira legal, mas agora a gente está com atendimento reduzido, sim. Infelizmente, porque a gente não gostaria de estar assim, os postos estão sem funcionar, o SAMU está sem funcionar, é um verdadeiro caos que eu chamo na saúde de Santa Cruz. Eu nunca tinha visto isso em lugar nenhum, estou vendo aqui.